Não existe nada igual a macarronada de senhora Sandrinha, minha manhinha, minha rapaziada. Você pode ter comido arroz de brócolis gostoso, mas gostoso igual de manhinha, tenho certeza que não tem. Ah, minha mãe é campeã do arrozinho e do feijão. E a couve, vou te falar, a couve dela é maravilha, espaço a comentário. É, mas não adianta muito não, tá? Porque nesse programa aqui são os filhos que cozinham, as mães só dão uma ajudinha. Dia 29, estreia um novo programa das tardes de domingo na Globo. Minha mãe cozinha melhor que a sua.